Fala pessoal, tudo bem? Dr. Lucas Liberato aqui. E hoje na aula 16 nós vamos falar um pouco sobre um tema que eu costumo sempre falar com vocês, salientar o quanto é importante nós termos a procura de ajuda, buscar opiniões diferentes em diversas especialidades para que possamos trazer, incrementar, né, acrescentar, na verdade, para o nosso plano de tratamento como um todo, né? E hoje nós vamos falar um pouco sobre ortodontia interdisciplinar, que tange principalmente a questão de entendermos que a odontologia, nenhuma especialidade de odontologia trabalha sozinha. Né? A odontologia em si, ela abrange uma área, sempre vai estar abrangendo uma outra área, como por exemplo, para quem trabalha com prótese, tem toda a questão do periodonto também, tem toda a questão do reborde, como você tem que entender como funcionam, como é a fisiologia presente ali, as células, como elas se comportam de um modo geral, para que a gente possa sempre fazer uma adaptação de uma boa prótese. E não é diferente também de ortodontia. Ela vai ter interligada principalmente as questões periodontais também. Então é muito importante sempre estarmos em contato, em caso de alguma dúvida, com periodontistas. E se outra coisa vier a ocorrer durante o plano de tratamento, algum processo carinhoso, tem muitos ortodontistas que preferem encaminhar, né, mandar para o trabalho de dentística. E aí, sobre essa interdisciplinaridade que nós vamos falar hoje, né, e o quanto isso é importante no geral para que possamos sempre sermos bem efetivos naquilo que estamos fazendo, né? Então vamos lá, pessoal. A ortodontia interdisciplinar há uma abordagem que envolve a colaboração entre diferentes especialidades odontológicas para proporcionar aos pacientes um tratamento abrangente e personalizado. Esta abordagem reconhece que os problemas dentários e faciais muitas vezes requerem uma variedade de conhecimentos e habilidades para oferecer soluções eficazes e duradouras. Vamos explorar as nuances da ortodontia interdisciplinar e sua importância na prática odontológica moderna. Como dito anteriormente, resolver problemas dentários e faciais muitas vezes, né, requer um conhecimento ainda maior acerca de alguma outra área da nossa odontologia, alguma outra especialidade. E se por algum acaso a gente não tem conhecimento pleno sobre isso, custa nada encaminharmos esse paciente ou até mesmo buscarmos a opinião de um colega de profissão, porque isso é muito importante para que a gente possa sempre... O que eu acho extremamente importante, a gente sempre tem em mente no que tange a saber os nossos limites. Por exemplo, eu sei intervir até aqui, até determinado ponto. Daqui para frente eu não sei. Como é que eu posso resolver isso, entendeu? Então é muito importante nós termos bons colegas, termos sempre entrar em contato com pessoas que podem nos ajudar de uma forma geral. Porque na odontologia, ninguém trabalha sozinho. Eu costumo dizer que a odontologia, de modo geral, ela é forehand, são quatro mãos. A odontologia, ela foi feita, ela nasceu para ser... para os procedimentos serem feitos em quatro mãos. Tudo bem que, devido ao dia a dia e tudo mais, a gente tem que lidar com o paciente ali sozinho, fazer os nossos procedimentos sozinhos, mas a odontologia, ela fica muito mais facilitada quando nós temos a ajuda de alguém. E isso não só no consultório, enquanto estivermos fazendo um procedimento no paciente, mas também com muitas opiniões e como os cirurgiões dentistas, eles podem se ajudar de um modo geral. Bom, pessoal, vamos lá. Diagnóstico abrangente. A ortodontia interdisciplinar começa com um diagnóstico completo, que pode envolver ortodontistas, periodontistas, como dito anteriormente, cirurgiões maxilofaciais, como nós falamos em outras aulas sobre as cirurgias ortognáticas, né? Cirurgião bucomaxilofacial, ele sempre tem que estar em contato nesse tipo de caso com um ortodontista e vice-versa, né? E contando também com outras diversas especialidades. Um diagnóstico detalhado é essencial para planejar um tratamento coordenado, né, junto com os nossos colegas de profissão. Colaboração entre especialidades. Ortodontistas trabalham de mãos dadas com outras especialidades, como periodontia, cirurgia oral, endodontia e prótese dentária, para desenvolver planos de tratamento integrados. Cada especialidade contribui com seu conhecimento para alcançar os melhores resultados. Periodontia. Nós estaremos fazendo um tracionamento dentário, né? Tração, afastamento, e isso também vai trazer para a gente algumas movimentações de todo o periodonto. Então é importante sempre estarmos
em contato com o periodontista, nesse caso. Em cirurgias orais, às vezes algum tipo de extração será necessária para fazer um plano de tratamento, ou então em casos mais complexos como cirurgias ortognáticas. Endodontia, às vezes um paciente está com dor, precisa tratar o canal antes, tratar o canal e também vai precisar do trabalho protético, né, com pine, coroa, digamos, em um determinado elemento, para que a gente possa também fazer o tracionamento, a compressão, né, durante o plano de tratamento ortodôntico. Então, nesses pequenos exemplos, nós já vemos a necessidade do ortodôntico. Olá, peço desculpas por interromper sua aula por um breve momento, mas tenho algo importante e vantajoso para compartilhar com você. Se você está gostando desta aula, tenho uma ótima notícia. Agora, você pode levar sua experiência de aprendizado para o próximo nível fazendo sua matrícula em nosso site. Ao se matricular, você terá acesso exclusivo a uma série de benefícios. Primeiro, você pode baixar a apostila completa do curso em PDF, perfeita para acompanhar as aulas e revisar o conteúdo sempre que precisar. Além disso, ao concluir o curso, você terá a oportunidade de adquirir um certificado de conclusão, um grande passo para o seu desenvolvimento profissional e acadêmico. E sabe o que mais? Ao assistir às aulas diretamente em nosso site, você terá uma experiência de aprendizado sem interrupções ou propagandas. Isso significa mais foco e eficiência no seu estudo. Então, não perca essa chance. Clique no link na descrição deste vídeo ou visite nosso site para se matricular agora mesmo. É rápido, fácil e vai transformar a maneira como você aprende. Agora, vamos voltar à aula. Obrigado por sua atenção e nos vemos no site. Dentista e como fica dependente também de outras especialidades para poder desenvolver um bom plano de tratamento para o paciente. Caso de cirurgia ortognática. Em casos complexos de más oclusões ou desproporções faciais, a colaboração entre ortodontista e cirurgiões maxilofaciais é fundamental, imprescindível. O ortodontista prepara os dentes para a cirurgia, enquanto o cirurgião corrige as desordens esqueléticas, né? Nós já falamos bastante sobre isso em algumas aulas anteriores. Casos de implantes dentários. Ortodontistas podem colaborar com o implantodontista para criar espaço adequado para implantes dentários, garantindo uma oclusão adequada e estabilidade a longo prazo. Isso também serve para trabalhos protéticos também, né? Nós vamos comentar sobre isso um pouco mais à frente também. Mas é muito importante como a ortodontia ela pode desenvolver, criar aquele espaço protético novamente para a colocação do implante. E muitas vezes isso inibe muito a necessidade de extração de algum elemento dentário para o paciente para criar mais espaço, né? E com um trabalho ortodôntico, é possível sim a gente manter esse espaço, né? Trazer de volta esse espaço, às vezes algum dente que ficou mesio-angulado, é muito importante para nós sobre isso. Tratamento de problemas periodontais. Em caso de periodontite avançada, a ortodontia pode ser parte do plano de tratamento, ajudando a corrigir problemas de má oclusão que podem contribuir para a progressão de doença periodontal, né? Então é muito importante nós termos isso em mente também. Periodontite, alguns pacientes têm até certa mobilidade, é muito importante nós estarmos em contato com o periodontista acerca disso, porque pacientes que apresentam algum tipo de mobilidade dentária é um tratamento um pouco mais complexo e muitas vezes é necessário sim, até a ação do ortodontista, né? Uma opinião diferenciada do ortodontista e do periodontista quanto a isso, para que a gente não possa trazer ainda algo mais deletério para esse tipo de paciente. Nesse tipo de caso, é um assunto assim que é um pouco mais de tranquilidade para falar. É importante sempre termos em mente que, em casos específicos, requer um pouco mais de cuidado nesse tipo de tratamento. Estética facial e sorriso. Especialistas em estética facial e ortodontistas podem trabalhar juntos para alcançar um sorriso harmonioso, considerando não apenas a posição dos dentes, mas também a estética facial como um todo. Isso é muito importante também salientar. Como ortodontistas também podem trabalhar com cirurgiões dentistas especializados em harmonização facial. Né? Até o paciente como um todo, devolvendo também tanto a parte funcional como a estética, é muito importante também para que o paciente se sinta bem no geral. Pacientes com necessidades especiais. Pacientes com necessidades especiais podem se beneficiar da ortodontia interdisciplinar, que aborda não apenas problemas ortodônticos, mas também outras condições médicas ou psicológicas que podem afetar o tratamento. Isso é muito importante também, pessoal. Educação e comunicação com o paciente.
Uma comunicação clara e educativa é essencial em caso de ortodontia interdisciplinar. Diálogo, né, pessoal? Já tenho dito diversas vezes, isso já está, acho que, já está dentro da cabeça de vocês, de um modo geral, quanto à importância do diálogo para o plano de tratamento. O paciente deve entender o plano de tratamento, as diferentes etapas e a importância da colaboração entre especialidades para o seu bem-estar bucal. Planejamento digital e tecnologia. Ó, nós sempre temos que estar munidos de ferramentas digitais, né? Eu tinha dito até na aula anterior sobre tomografia, impressões 3D e como isso pode ajudar no plano de tratamento como um todo. Né? Trabalhar também com cirurgiões dentistas que também sejam radiologistas. Muito importante para, às vezes, detecção de algum diagnóstico diferencial. Resultados sustentáveis. A ortodontia interdisciplinar visa resultados sustentados a longo prazo, ao abordar não apenas os sintomas, mas também as causas subjacentes dos problemas bucais. Os especialistas colaborativos proporcionam aos pacientes sorrisos saudáveis e funcionais. E, em resumo, a ortodontia interdisciplinar representa uma abordagem holística e colaborativa para o tratamento odontológico. A cooperação entre especialidades, uma comunicação eficaz com o paciente e o uso de tecnologias inovadoras são fundamentais para alcançar resultados bem-sucedidos e proporcionar aos pacientes uma saúde bucal e facial completa e satisfatória. Tá bom, pessoal? Ficamos com essa aula por aqui e até a próxima. E aí, tudo bem? Estou passando apenas para deixar um recado bem rápido para você que acabou de ver essa aula e que gostaria de assistir a todas as aulas desse curso. É bem fácil, basta você clicar no link que está na descrição deste vídeo ou acessar www.novacursos.com.br. Fazendo sua matrícula em nosso site, você terá acesso a todas as aulas desse curso e mais centenas de outros cursos, além de poder fazer avaliação. E caso você queira, poderá estar adquirindo o certificado com um valor bem acessível. Esse foi o recado que eu queria dar. Aguardo sua matrícula. Até breve!